Senhora Presidente, Senhor Ministro, Senhora Secretária de Estado, Senhores Deputados, a Aliança Democrática, no seu programa eleitoral e no seu programa de governo, propôs desde a primeira hora a revogação das medidas penalizadoras do alojamento local e, em especial, a contribuição extraordinária. Nunca tivemos qualquer preconceito ideológico com este setor económico, tal como o Partido Socialista e a esquerda portuguesa. Reconhecemos o contributo do alojamento local na reabilitação das cidades, na recuperação da economia portuguesa, na criação de pequenos negócios, alguns de base familiar, na criação de postos de trabalho diretos e indiretos, e não só no turismo. A Aliança Democrática propôs também no seu programa eleitoral e no seu programa de governo, ao nível da habitação, entre variadíssimas medidas, a revisão da tributação das mais-valias em sede de IRS, na venda da habitação própria e permanente. Estamos aqui, comprometido, a defender essas mesmas medidas concretas para ajudar a resolver o problema na habitação em Portugal. É assim na aquisição em que queremos que os portugueses, sempre que vendam a sua casa e que esta seja a sua habitação própria e permanente, passem a beneficiar sempre da isenção de IRS nas mais-valias na aquisição de nova casa, desde que na habitação própria e permanente. É por isso que queremos reduzir o prazo de reinvestimento das mais-valias de 24 para 12 meses e que deixe de haver a limitação imposta pelo Governo Socialista de apenas poder beneficiar uma só vez de isenção a cada 3 anos. Queremos também, dentro dos 12 meses, assegurar situações de exceção, a quando de alterações do agregado familiar, seja no casamento ou união de facto, seja no divórcio, ou seja quando nascem crianças e temos mais filhos nas nossas famílias. Também no arrendamento, queremos que os portugueses que tenham comprado uma casa de habitação própria e permanente e tenham sido forçados a deslocalizar-se por motivos pessoais ou profissionais e tenham que arrendar uma nova habitação, também permanente, não sejam penalizados em sede IRS e possam também deduzir parte dessas despesas. Senhores deputados, pretendemos assim facilitar a mobilidade das pessoas em função das suas circunstâncias, sejam pessoais, sejam profissionais. Queremos assim promover uma maior flexibilidade, liberdade e igualdade de oportunidades, sem prejudicar quem já tem habitação própria. Senhores deputados, não há tempo a perder nesta matéria. Os portugueses lá em casa jamais vão entender que estas mesmas medidas não sejam aprovadas na Casa da Democracia. Disse. Muito obrigada, Sr. Deputado.